10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, meu nome é Ana Beatriz Marinho, eu sou orientanda do professor doutor Dan Gabriel Donofrio e o nosso projeto de pesquisa se intitula A Memória Museológica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro sob roteirização, passos do passado, caminhos ao futuro. O nosso projeto tem como objetivo compreender a roteirização turística como uma tecnologia e divulgar os espaços museológicos da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro como inovação. Bom, em meados da década de 1940, a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro chegou à cidade de Seropédica, tornando-se assim a primeira universidade federal na Baixada Fluminense. Fato esse que culminou anos depois no processo de emancipação da cidade, esta que até então era distrito do município de Itaguaí. Hoje em dia, é cada vez maior o número de visitantes que a universidade recebe. Porém, as atividades de recreação e lazer ofertadas tanto para visitantes como moradores de Seropédica e região são insuficientes. As poucas atividades ofertadas são em maior parte para a comunidade ruralina, visto que são ofertadas pelo Centro de Arte e Cultura e Departamento de Esporte e Lazer da Universidade. Com isso, os espaços museológicos não despontam como atividades recreativas realizadas por essa população. Dentre esses, nós temos o Centro de Memória, o Museu de Solos, vinculado ao Instituto de Agronomia, o Museu de Zoologia e o Jardim Botânico, ambos vinculados ao Instituto de Ciências Biológicas e da Saúde. Como metodologia, foi realizado um estudo descritivo com abordagem quantitativa e qualitativa, através da coleta de dados, que foram pesquisa bibliográfica e um formulário online. A pesquisa bibliográfica nos mostrou que a roteirização turística é uma ferramenta que tem a finalidade de dinamizar e organizar o espaço turístico e todos os seus agentes, diretos e indiretos, além de indicar e reduzir possíveis impactos negativos que a atividade turística pode causar. O formulário online foi feito através da plataforma Google Formulários e ficou no ar cerca de um mês e contou com 79 respondentes. O público pesquisado foram discentes, docentes, técnicos e funcionários terceirizados da universidade, além de moradores de Seropédica e municípios próximos. Neste formulário tinham questões como gênero, idade, renda média mensal e interesse por espaços museológicos. Aqui cabe ressaltar que o nosso processo metodológico precisou ser alterado devido à pandemia do novo coronavírus que se iniciou em março de 2020. Como resultados, a pesquisa quantitativa revelou que a maioria dos respondentes é estudante da universidade e já tem o hábito de frequentar museus no seu tempo livre, porém ainda não conhecem os espaços museológicos da universidade rural e têm interesse em visitá-los. Com isso, as visitas guiadas podem ser benéficas para a universidade, tornando-se uma oferta de cultura e lazer na região. É notória a beleza do campus sede da Universidade Rural e sua importância para o município de Seropédica, podendo ser potencialmente um destino de lazer na cidade. Essa pesquisa não para por aqui e para os próximos passos é necessária a elaboração dos roteiros, a realização de testes presenciais de funcionalidade e entrevistas junto às administrações para planejar as visitações guiadas. Essas são as nossas referências. Muito obrigada, até a próxima. Olá, meu nome é Ismael Hugo e vim apresentar o trabalho Análise do Perfil de Maturidade e Desenvolvimento de Software de Empresas da cidade de Três Rios, Rio de Janeiro. Um dos grandes desafios da pesquisa em computação no Brasil é o desenvolvimento tecnológico de qualidade. Conhecer o perfil das empresas fornecedoras de desenvolvimento de software se faz necessário para que métodos e processos sejam adequadamente propostos e utilizados por essas empresas para que atinjam seus objetivos de qualidade. A pesquisa buscou avaliar qual o perfil de maturidade das empresas fornecedoras de solução de software da região, e esse conhecimento pretende auxiliar na reunião de estruturas de capacitação, pesquisa, investimento e atrações de novos parceiros para que a região possa ter reconhecimento de excelência na produção de software. Trata-se de uma pesquisa descritiva de cunho quantitativo, onde os dados utilizados para a realização desses estudos foram coletados através de dois questionários.
Um foi respondido por gestores e outro por funcionários de 6 empresas diferentes, que prestam serviço de desenvolvimento de software na cidade de Três Rios. Podemos assim reunir dados sobre a parte gerencial, a parte de processo, a parte de tecnologia e também a parte de qualificação e experiências dos profissionais. Quanto aos resultados, podemos levantar dados que nos auxiliam a entender a característica da empresa, como por exemplo a imagem 1, que fala sobre o quantitativo de funcionários na área de tecnologia. A imagem 2 fala sobre o faturamento anual e a imagem 3 da dedicação dos funcionários a projetos simultâneos. Então, temos essa ideia das características da empresa como um todo, mas também podemos levantar dados sobre o perfil dos projetos de software. Por exemplo, a figura 4 fala do ramo de atividade e desenvolvimento de projetos. E na figura 5 fala sobre os processos dos projetos já desenvolvidos por essas empresas. Podemos ver que todas as empresas podem melhorar seus processos, utilizando a gerência de riscos, por exemplo. A figura 6 e 7 é referência à mudança de requisitos de software no projeto. Uma colocação importante é que 4 das 6 alegaram que sofrem com o levantamento incorreto de requisitos. Então, uma mudança proposta é adotar o processo de gerência de requisitos, que é de extrema importância frente a essa realidade de mudança e aperfeiçoamento, pois ajuda a equipe a identificar, controlar e rastrear os requisitos, minimizando os erros e melhorando a qualidade dos seus projetos e processos também. Então, foi possível constatar nessa pesquisa características de equipe, do ambiente de atuação, das tecnologias adotadas, os processos de produção de software, os problemas e características dos projetos. Todas as empresas ainda carecem de melhoria em seus processos de produção. Caso queiram saber mais informação sobre o estudo, é só entrar em contato com a gente nos nossos e-mails. Obrigado! Olá, sou Lucas Souza Viana e sob orientação da professora Patrícia Golo, meu trabalho intitula-se Aplicação de uma atmosfera modificada em embalagem de mico acarecida para aumentar seu tempo de prateleira, PIV 1403-2019. Hipcephalus micropus, conhecido como carrapato do boi, gera prejuízos de 3,24 bilhões de dólares por ano no cenário da pecuária. Seu controle é feito principalmente com acarecidas químicos, que, quando usado de modo inadequado, contribui para a seleção de populações de carrapatos resistentes, contaminação ambiental e de produtos de origem animal. Como alternativa, surge o uso de fungos entomopatogênicos. E biopesticidas à base de fungos podem ter seu tempo de prateleira aumentado ao fazer uso de tecnologias que minimizem os efeitos abióticos negativos. O objetivo do meu trabalho foi avaliar o efeito de diferentes temperaturas no tempo de prateleira de blastosporos de Metarrhiza anisoplum embalados em atmosfera modificada. Foi feita a aquisição de conídeos de isolado fúngico Metarrhiza anisoplum LCM-S04 para a produção de blastosporos em meio de cultura líquido, em frascos LRMI, que foram submetidos à agitação e à centrifugação. Suspensões a cordas de plastosporos na concentração de 10 a 9 foram então adicionadas nas embalagens flexíveis e metalizadas. As embalagens receberam injeção de gás de nitrogênio nos grupos tratados ou de ar atmosférico nos grupos controles e foram armazenadas em 3 diferentes temperaturas. Passados 2 meses de armazenamento, estas foram abertas e houve o plaqueamento das suspensões de plastosporos dentro das embalagens para avaliação e germinação fúngica após 24 horas. Nesse primeiro experimento, foi observado a contaminação das suspensões de plastosporos. E novos protocolos estavam sendo adaptados, mas devido ao advento da pandemia de Covid-19, os experimentos foram interrompidos e não foi possível analisar os resultados. Em substituição das atividades presenciais, foi realizada a confecção de um infográfico, onde destaco que dos 171 produtos à base de fungos disponíveis comercialmente, nenhum deles no Brasil é para o controle específico de carrapatos. Bem como o uso de tecnologias de embalagem podem favorecer esses produtos ter um prazo de validade desejável. Também foi realizada a apresentação de seminários, como o de resistência de Hipcephalus micropus aos acarecidas químicos e o de imunidade de carrapatos. Ressalto que bioprodutos à base de fungos entomopatogênicos para o controle de artrópodes têm aplicabilidade industrial no agronegócio. Agradeço especialmente ao LCM, à Universidade Rural e ao CNPq.
Obrigado. Olá, eu me chamo Larissa Jacontara Lima, sou discente do curso de Engenharia Química da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Este presente trabalho foi orientado pelo professor doutor José Geraldo Rocha Júnior e consiste na otimização e avaliação da síntese do biodiesel via metanólise alcalina a 25 graus Celsius. O biodiesel é um combustível degradável e não tóxico produzido a partir de recursos renováveis, como óleos vegetais e gorduras. É produzido principalmente pelo processo de transesterificação, que consiste na reação de triglicerídeos com monoálcools de cadeia curta na presença de um catalisador, produzindo uma mistura de ésteres alquílicos de ácidos graxos, o biodiesel e o glicerol como coproduto. Para a síntese do biodiesel foi utilizado óleo de soja comercial e solução metanólica com catalisador. O óleo de soja e o catalisador que compõe a solução metanólica foram pesados em balões de reação por meio de uma balança analítica. Os balões tiveram suas temperaturas ajustadas à temperatura ambiente, 25 graus Celsius, por meio de um banho termostatizado. E o balão contendo a solução metanólica foi mantido à agitação constante por meio de um agitador mecânico. Uma bomba peristáltica realizou a função de adicionar lentamente o óleo à solução metanólica em um fluxo controlado, se opondo então à metodologia tradicional que consiste em inverter a solução metanólica com catalisador diretamente ao óleo de soja a uma temperatura de 60 graus Celsius. Foi realizado um planejamento experimental para verificar a influência de diversas variáveis na síntese do biodiesel. Foram investigados para avaliar o rendimento do processo e a taxa de conversão, quatro fatores em dois níveis, totalizando 16 condições reacionais realizadas em triplicados explicitados na tabela 1. O cálculo do rendimento foi realizado empregando a equação 1, e a conversão do óleo de soja em ésteres metílicos foi quantificada através da ressonância magnética nuclear de hidrogênio. E o cálculo da conversão do óleo de soja em ésteres metílicos foi realizado utilizando a equação 2. Segundo o gráfico 1, o fator de resposta da conversão indicou que o tempo de adição gradual do óleo foi a variável que mais influenciou nas taxas de conversão do óleo de soja em metilésteres, seguido da interação do tempo com o tempo de adição gradual do óleo e a agitação. O catalisador não teve influência significativa nas condições aplicadas. Segundo a análise do gráfico 2A, ficou constado que quando a adição do óleo ao longo de 60% do tempo total de reação permite conversões mais favoráveis tanto nas reações de 40 quanto de 60 minutos. Na reação com a adição do óleo ao longo de 60% do tempo, o tempo mais longo de síntese demonstrou maiores conversões. Já nas adições graduais ao longo de 80% do tempo total, foram observadas menores taxas de conversão em maior tempo, sendo a taxa de conversão melhor nas reações promovidas em 40 minutos. O gráfico 2B indicou que as conversões aumentam na agitação de 400 rotações por minuto, sendo possível observar que na agitação de 600 rotações por minuto a taxa de conversão é menor. Portanto, as variáveis que mais influenciaram foram o tempo de adição gradual do óleo, tempo de reação e agitação, indicando que uma boa combinação dos reagentes é um fator relevante para a síntese do biodiesel, assim como o tempo de reação, favorecendo a nova metodologia de síntese, que obteve rendimentos relativamente bons, visto que auxilia no processo de mistura dos reagentes. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Rafael, prazer, e estarei aqui apresentando o resumo do trabalho intitulado Avaliação microbiológica e determinação do perfil sensorial estático e dinâmico de sobremesas lácteas achocolatadas probióticas submetidas ao aquecimento ônico. Bom, na introdução nós temos que atualmente as indústrias alimentícias vêm buscando por processamentos térmicos alternativos aos convencionais, para além de garantir a segurança microbiológica dos alimentos, também minimizar os impactos em questões sensoriais, nutritivas, econômicas e energéticas. Com isso, tecnologias emergentes vêm surgindo, como o aquecimento ônico, que é caracterizado pela passagem da corrente elétrica no alimento de forma homogênea para garantir o seu aquecimento. E atualmente os consumidores vêm tendo uma maior demanda por alimentos funcionais, como aqueles contendo probióticos, que precisam sobreviver ao processamento em quantidades suficientes para haver um efeito benéfico durante o consumo. Com isso, o objetivo desse trabalho foi avaliar os impactos do aquecimento ônico na viabilidade desses micro-organismos, além de avaliar o impacto na questão sensorial e microbiológica. Inicialmente foi feita uma leitura e uma revisão bibliográfica sobre o tema, principalmente já que a utilização do aquecimento ônico no desenvolvimento de produtos com probióticos são escassos, o processamento da própria sobremesa láctea, com a adequação da formulação inicial e a determinação e controle sobre os parâmetros de processo, como amperagem, voltagem, tempo e temperatura. Contudo, devido à pandemia do coronavírus, as etapas posteriores, como avaliação microbiológica e análise sensorial, tiveram que ser substituídas por atividades de caráter remoto, a fim de atingir os objetivos do projeto.
Algumas atividades associadas ao processo de iniciação científica foram a colaboração na publicação de um artigo científico para um jornal internacional, a publicação de artigos técnicos em blogs especializados como o Milk Point, além de uma menção honrosa recebida pela apresentação de um trabalho no 27º Congresso Brasileiro de Ciência e Tecnologia de Alimentos. Como conclusão, nós pudemos observar que foi possível adequar o projeto sob novas condições, através da aplicação de atividades remotas e teóricas. E também foi possível proporcionar o aprendizado de técnicas e metodologias, bem como o pensamento crítico e científico, viabilizando a produção do conhecimento, o desenvolvimento de habilidades no campo da pesquisa e a vocação científica. E espera-se que, com o avanço da vacinação e o retorno presencial das atividades, futuramente o projeto possa ser retomado e finalizado. Muito obrigado, estou disposto a sanar qualquer dúvida e até a próxima. Olá, meu nome é Tainara e eu vou apresentar o trabalho intitulado como Desenvolvimento de Alternativa Farmacotécnica para Obtenção de Doxiciclina Palatável para Cães. O sucesso terapêutico depende da adesão ao tratamento e ela requer de diversos fatores, como a via de administração, a forma farmacêutica e as características organolépticas. Os cães, em geral, eles possuem aversão ao sabor amargo, o que dificulta o tratamento medicamentoso oral com drogas como a doxiciclina, que é o fármaco de primeira escolha para tratamento de erliquiose monocítica canina. Para um tratamento efetivo, ela precisa ser administrada por pelo menos 28 dias, muitas das vezes duas vezes ao dia, o que leva um esforço muito grande do tutor, assim como um estresse muito grande do animal. Sendo assim, nós utilizamos de três alternativas farmacotécnicas para obtenção de um produto. E nessas metodologias, nós utilizamos polímeros, compostos que são usados normalmente para mascaramento de sabor. A primeira metodologia adotada por nós foi a metodologia a partir de granulação de via úmida, onde foi possível a obtenção de 4 grânulos distintos. A segunda metodologia foi a obtenção de filme, onde nós conseguimos obter 5 filmes distintos. E a terceira metodologia foi uma metodologia de precipitação, onde foi possível obter 3 precipitados distintos. A partir da obtenção desses produtos, foi possível avaliá-los e observar quais seriam os melhores, para que dessa forma eles passassem pelo teste de dissolução. Sendo assim, os melhores produtos obtidos foram o filme 3 e o precipitado número 3, que passaram então pelo ensaio de dissolução. Para simular o meio gástrico, nós utilizamos HCl01 molar e para simular o meio entérico, nós utilizamos GSDS01%. Esse gráfico demonstra para a gente a liberação dos dois produtos em HCl, nos tempos de 10 e 30 minutos, onde o filme atinge 11% de liberação e o precipitado não atinge nem 1%. Já nesse gráfico, nós temos o perfil de liberação dos dois produtos em SDS, demonstrando novamente que a liberação do filme é superior à liberação do precipitado, onde o precipitado libera 0% em 120 minutos e o filme atinge 15% de liberação nesse mesmo tempo. O filme atinge 26% de liberação em 150 minutos, enquanto do precipitado não chega a 1% de liberação nesse mesmo tempo. Não foi possível obter um produto que satisfizesse 100% nessa equipe, porém, com todas as análises, foi possível observar que a metodologia de filme é muito mais promissora do que as demais, tendo então o filme 3 como o filme que mais se destaca. Porém, que ainda precisa de uma intervenção para que ele consiga liberar pelo menos 85%. Muito obrigada. Olá, me chamo Maria Júlia Gonçalves, sou autora principal do projeto de bioconservação de suco de maçã, utilizando antimicrobianos naturais produzidos por probióticos, junto com os autores Cristina Pereira, Maria Toledo, Paulo César e Elisa Rocha. A gestão regular de probióticos está associada a diversos benefícios para a saúde. Porém, podemos afirmar que o mercado alimentício de hoje carece de bebidas probióticas não lácteas, o que se torna um empecilho para diversas pessoas. Por isso, delineamos nosso projeto a fim de suprir a demanda atual desse setor, elaborando uma bebida probiótica inovadora com relação à sua matriz e ao seu método de conservação. Nesse projeto, a matriz utilizada foi a maçã, cultivares Gala e Fuji, com o aumento da sua vida útil mediante a ação de compostos antimicrobianos produzidos pelas bactérias probióticas. Os principais objetivos desse projeto foram determinar a cepa de melhor viabilidade e menor alteração sensorial do suco, elaborar o suco fermentado pela cepa de melhor viabilidade,
determinar as melhores condições do processo de fermentação, visando o aumento da vida útil, e certificar a qualidade do suco elaborado através de análises físico-químicas e microbiológicas. A primeira etapa de análise foi a de escolha do micro-organismo de melhor viabilidade, onde foram testadas diferentes cepas, entre elas Lactobacillus casei, Lactobacillus lactis e Bifidobacterium, seguindo os critérios de número de micro-organismos viáveis ao final da fermentação e percepções sensoriais obtidas. De resultado, nós tivemos que o Lactobacillus casei apresentou um bom desempenho em relação à percepção sensorial e por isso foi escolhido para prosseguir nos estudos. A segunda etapa foi a determinação da melhor condição do processo fermentativo, onde a fermentação do suco ocorreu em um balde fermentador com um mecanismo do tipo airlock adaptado, como mostrado na imagem, junto com análises, quantificação de micro-organismo probiótico, teor de sólidos solúveis, pH e acidez titulável. De resultado, nós tivemos que durante o processo de fermentação, embora tenham sido identificadas diferenças significativas entre os valores de pH e acidez durante as 6 horas de fermentação, não houve crescimento celular de Lactobacillus casei. O micro-organismo se manteve estável do início ao fim do processo. A terceira e última etapa de análise foi a certificação da qualidade do suco durante a vida útil, onde foram realizadas análises microbiológicas de contagem de bolores e leveduras, detecção de salmonela e enumeração de coliformes. Em paralelo às análises microbiológicas, foram novamente realizadas análises físico-químicas de teor de sólidos solúveis, pH e acidez titulável. De resultado, através das análises microbiológicas, o número de coliformes se manteve menor do que 3 nmp por ml durante os primeiros 15 dias de armazenamento, assim como a ausência da salmonela em 25 ml de suco. A partir dos resultados, conseguimos concluir que a bioconservação do suco de maçã prensado a frio, utilizando cepas de Lactobacillus casei, é uma alternativa viável, triplicando a vida comercial do produto que antes seriam de 5 dias, além do produto ser considerado funcional pela presença do micro-organismo probiótico. Com isso, nossa apresentação chega ao fim. Muito obrigada e boa tarde. Olá, eu me chamo Cindy e irei apresentar o trabalho intitulado Reaproveitamento da água carbonatada do processo de produção de pó de dióxido de urânio via úmida em fertilizante nitrogenado em cultivo de rúcula e rabanete. Esse trabalho é composto por Cindy dos Santos Ferreira, Ronaldo Furtado Vieira, Felipe da Costa Brasil, Anderson Cleiton Ferrari, Wagner Pereira e orientado pelo professor Everaldo Zotto. Sabemos que o reaproveitamento e a reciclagem de subprodutos dentro das unidades fabris são de extrema importância para o meio ambiente, sendo assim fundamental estudos para destinar uma função para esses materiais de forma segura. Com isso, o objetivo desse trabalho é analisar a equivalência do sulfato de amônio comercial ao sulfato de amônio obtido a partir do reaproveitamento do rejeito carbonato de amônio, bem como verificar a concentração de atividade do urânio. Aqui demonstrando de forma simplória um esquema em que o urânio enriquecido passa por vários processos, formando uma solução aquosa denominada carbonato de amônio. Se adicionado ácido sulfúrico, será gerada uma solução de sulfato de amônio, que dependendo do uso e necessidade, ela pode ser transformada em estado sólido através de equipamento de cristalização. O experimento foi conduzido em casa de vegetação do Departamento de Solos da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, com vasos de 7 litros com plana solo. As culturas foram rúcula e rabanete. Foram utilizadas duas fontes de nitrogênio com 4 doses, sendo 3 repetições por tratamento. Bom, as amostras de solo e planta foram analisadas por espectrometria gama, onde a média observada das concentrações de atividade do fertilizante sulfato de amônio obtido a partir do reaproveitamento de urânio foi de 0,128 becquerel por grama, e o fertilizante sulfato de amônio comercial com média de concentração de atividade igual a 0,002 becquerel por grama, ambos abaixo do limite de isenção, que é 10 becquerel por grama. Desta forma, ambos os fertilizantes avaliados não apresentam risco ao uso quanto ao ponto de vista radiológico, assim como as massas de vegetais analisadas também não apontaram a bioacumulação de radionuclídeos. Nessas tabelas, a gente pode observar a relação da produção da mata fresca das raízes de rabanete em função da dose e o tipo de fertilizante. A gente pode observar que houve diferença entre as doses, ou seja, a massa foi alterada de acordo com as doses de adubação e também no fator fertilizante. Porém, nessa segunda tabela, a gente pode ver que essa diferença foi apenas em função ao controle, pois entre as fontes do fertilizante não houve diferença estatística. Aqui trouxemos a relação massa fresca da parte aérea da rúcula em dose e tipo de fertilizante. E a gente pode ver também que a massa fresca da rúcula não diferiu em relação à fonte de fertilizante. Desta forma, podemos concluir que os resultados indicam que os fertilizantes analisados podem ser considerados equivalentes para a produção vegetal
e as espécies cultivadas não apresentam risco radiológico para o consumo humano e animal. Obrigada. Olá a todos e a todas, sejam todos muito bem-vindos à nossa apresentação, onde nós vamos falar sobre a Sexta da Feira, que é um e-commerce coletivo que busca estimular a oferta de alimentos agroecológicos que gere renda para a agricultura familiar na Baixada Fluminense durante a pandemia do Covid-19. Os autores, eu, Cláudio de Mesquita Alves, bolsista PIBID CNPq, graduando em agronomia, o Magno dos Santos Rosa, extensionista rural da Emater, a Roberta de Souza Barros, que é mestranda do PPGAL, residente da FAP Rural, a Renata Alves dos Santos, que é bolsista PEDAI, professor Sérgio Manuel Serra da Cruz, professor do PPGMMC da Rural, professora Nídia Majerovic, pró-reitora de graduação na Rural, e professora Annelise Dias, professora da DEFITO, do Instituto de Agronomia na Rural e do Programa de Extensão Universitária para o Fortalecimento da Agricultura Familiar na Baixada Centro-Sul do Estado do Rio de Janeiro. Bom, eu quero começar falando que o início e posterior agravamento da pandemia do Covid-19 trouxe um desafio muito grande, que foi o fechamento dos canais de comercialização dos produtos rurais, que foram o fechamento das feiras. Basta lembrarmos da nossa feirinha do P1, que ela parou de ser realizada. Criar uma solução para esse desafio foi o objetivo do grupo multidisciplinar criado pela professora Annelise, que, com a ideia do desenvolvimento de sistema de comercialização de produtos online para poder auxiliar no escoamento dessa produção e gerar renda para esses produtores. E o objetivo desse nosso bate-papo é apresentar um relato dessa experiência, né? A experiência da criação desse canal, que foi, como eu falei, a criação de uma tecnologia que possibilitou tanto o escoamento da produção como a geração de renda para o coletivo de agricultores que comercializam na Feira de Agricultura Familiar da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Para isso, nós fizemos o levantamento dos requisitos e procuramos adotar um gateway de pagamento que facilita aos consumidores o pagamento online, faz a compra e faz o pagamento online. E onde ele faz a compra? No site www.fafrural.com.br. Em abril de 2021, a Sexta da Feira da Agricultura Familiar completou um ano e conseguimos, até aquele momento, né, ou melhor, até a segunda semana de dezembro de 2020, um total de 1.285 cestas, beneficiando um total de 25 agricultores familiares. Sim, a gente pode dizer que essa solução é abrangente e podemos vislumbrar a continuidade e ampliação dessa iniciativa. Além disso, quero convidar todos vocês que montem sua cesta, entrem no site fafrural.com.br e contribuam com essa iniciativa. Muito obrigado a todos. Olá, me chamo Amanda Araújo e junto ao professor Dr. Fernando Borges produzo esse trabalho que mostra e evidencia o panorama de mercado do setor de painéis de madeira. Bom, a indústria de base florestal tem evoluído notadamente nos últimos anos e permanece com uma acentuada expansão tecnológica, tanto em termos de processos como de produtos. Como exposto no slide, o Brasil atualmente possui a segunda maior área coberta por florestas nativas do mundo, se encontra aí na nona posição entre os países com plantios florestais, e entre os diversos tipos de produtos florestais, os painéis de madeira vem ganhando destaque, é um segmento que apresenta as maiores taxas de crescimento devido a essa ampla diversidade de produtos e uma flexibilidade na aplicação para os mais variados fins. O país, então, ocupa a oitava posição entre os maiores produtores mundiais de painéis, com uma produção estimada aí na ordem de 8,6 milhões de metros cúbicos no ano de 2019, como a gente pode evidenciar no gráfico. O setor ainda colabora com a geração de divisas para o país, né, gerando no ano de 2020 o valor de 68,6 milhões de dólares em exportação, além de propiciar em 2018 aproximadamente 40 mil empregos diretos na indústria, colaborando assim com uma métrica muito positiva do setor florestal, que gerou como um todo nesse mesmo período cerca de 600 mil empregos diretos, como podemos evidenciar também nesse gráfico.
Bom, os painéis eles são produzidos a partir da madeira, podendo ser em lâminas ou em outros estágios de desagregação, que serão novamente aglutinadas pela ação da pressão, altas temperaturas e utilização de resinas e adesivos. Em virtude da crescente pauta ambiental, há uma tendência muito grande na substituição dos adesivos de base fóssil, que são os mais utilizados atualmente, fomentando então o desenvolvimento de adesivos de base sustentável. Observamos que o uso de extrativos da madeira, como taninos, bem como de resíduos de processos industriais, tais como a lignina, que é oriunda do processo craft, tem ganhado destaque nesse setor de painéis, onde novos projetos vêm sendo instalados em países como a Finlândia, por exemplo, que já utilizam dessas categorias. A madeira, por sua vez, é um material orgânico, apresentando então seus constituintes químicos diretamente relacionados às suas propriedades, o que consequentemente influenciará na qualidade e finalidade do produto final. Por fim, foi possível observar que, apesar dos notórios avanços, ainda há espaços a serem avaliados por esse segmento florestal, como o impacto da qualidade da madeira, o desenvolvimento de novos adesivos sustentáveis, pois muitas dessas informações que já são encontradas são pouco voltadas à manufatura de painéis de madeira. Essas, então, são as nossas referências bibliográficas utilizadas para o desenvolvimento e construção do nosso trabalho. Muito obrigada! Meu nome é Ricardo Augusto Cordeiro e vou apresentar a vocês o projeto intitulado como Plataforma Pensóis Web, investigando a proveniência de dados de solos do Brasil. Bom, o solo é um recurso de suma importância para as atividades humanas. Antes de explorar, é necessário conhecer as propriedades que compõem determinado solo, a fim de adotar as técnicas mais adequadas ao seu manuseio, reduzindo o impacto ambiental sobre o mesmo. O Open Soils é um sistema multiplataforma que busca centralizar os esforços realizados referente ao estudo de solos. A proveniência de dados trata das informações de origem e história de determinado dado, demonstrando a transformação do dado desde a sua origem até a finalização. No caso do Open Soils, a origem é no campo, na captação das amostras, e a sua finalização é nas análises laboratoriais. Problema da pesquisa. O TCU, no relatório de auditoria de 2015, apontou a insuficiência de informações e a dificuldade de acesso a dados de solos do Brasil, uma vez que não existe um sistema único e informatizado para concentrar esses dados, dificultando o acesso a eles. Existe ainda, por parte do nosso sistema, a necessidade de garantir a qualidade e a confiabilidade dos dados e de todo o processo envolvendo o experimento em sílico. Além disso, temos a capacidade de avançar como uma plataforma de gestão de projetos de solos a partir da análise dos trabalhos realizados dentro de nossa plataforma. Os nossos objetivos: auxiliar o gestor e o pesquisador na gestão de projetos de solos, a partir da adoção de técnicas de proveniência ao sistema, gerar metadados capazes de descrever a origem, as transformações e os envolvidos na construção de determinado registro, garantindo a integridade e a persistência dos dados. Crescer como uma plataforma de gestão de projetos a partir do desenvolvimento de um painel administrativo, um dashboard, com as informações levantadas a partir do manuseio dos dados pelos profissionais, assim contribuindo para a gestão de grandes projetos de mapeamento de solos pelo Brasil. Contribuir para tornar o processo de gerenciamento de projetos mais claro aos usuários e permitir o gerenciamento de dados durante todo o seu ciclo de vida, para disponibilidade em longo prazo e reusabilidade. Então, a nossa proposta de solução foi implementar lógicas de proveniência nas funcionalidades já existentes do sistema, a fim de guardar no banco de dados toda e qualquer manipulação de dados do usuário com o sistema. Como podemos ver na imagem abaixo, por exemplo, no ID de proveniência 215, o usuário OpenSoils de ID5 fez um processo de edição na tabela projetos, no atributo sigla, o valor anteriormente era T200, passou para T201. Essa edição foi realizada pela plataforma OpenSoils Web na data de 7 de maio de 2020. Isso dá maior confiabilidade aos nossos dados e também pode contribuir para a análise de desempenho das equipes por parte dos gerentes. Concluindo, o OpenSoils é um sistema inovador que busca centralizar, otimizar e informatizar a pesquisa de solos, focando na governança de dados e na gestão de projetos de solos, apoiando a difusão de conhecimento, otimização de processos e consequente diminuição do impacto sobre o solo, contribuindo para a vida do planeta hoje e sempre. Essas são as nossas referências bibliográficas.
Então, gostaria de agradecer à minha família e ao meu orientador por todo o apoio, e ao CNPq, ao Ministério da Educação e à Rural também, por proporcionar que eu trabalhe nesse projeto inovador. Obrigado.